Se Cristo está no barco, mesmo que tudo não esteja bem, a viagem é diferente. A viagem pode até ter seus percalços, suas tempestades, ou as águas podem ficar agitadas, o barco pode até balançar, mas se Cristo estiver no barco, é diferente. Portanto, ao preparar a sua viagem, ao preparar as malas para viajar, não deixe de reservar um lugar para Cristo no seu barco. Tem até uma música, né? Se Cristo comigo vai, eu irei, e não temerei, com gozo irei, comigo vai. O fato de Jesus estar no barco não quer dizer que nós não vamos passar por situações adversas, que não vamos passar por aflições. O próprio Cristo, enquanto estava aqui na terra, ele disse: no mundo tereis aflições. Então o próprio Cristo deixa claro de que nós vamos enfrentar aflições, que nós vamos passar por aflições. Mas o próprio Cristo também diz o seguinte: eu venci ao mundo e vós também vencereis. Portanto, se Cristo estiver no barco, a nossa vantagem é ampla. A nossa possibilidade de vitória aumenta. Se Cristo está no barco, meu amigo, você pode até enfrentar lutas. Se você estiver fraco, continue. Se não houver vento, reme. Se você estiver fraco, ore, porque Cristo está no barco e Ele garante a vitória. Ele garante a vitória. Com Cristo no barco, a história é diferente. Mesmo que venha as lutas, as tempestades, as aflições, quando Cristo quer, Ele faz o mar se acalmar, faz o vento aquietar-se e faz surgir a bonança. Então, não deixe Cristo fora do seu barco, convide a Cristo para dentro do seu barco, porque com Cristo no barco, a história é diferente. Se Cristo comigo vai, eu irei, e não temerei, com gozo irei, comigo vai. É grato servir a Jesus. Não deixe Cristo fora do seu barco. Um domingo abençoado para você e para a sua família. Deus abençoe sua vida. Deus abençoe o seu dia.